Shopping de fofoca. Está começando mais um vídeo. Oi, fofoqueiros, vem aí o silicone da Daninha e a Dailana também vai colocar e vai fazer lipo, gente. Vocês estão preparados? Porque vai ser babado, hein? E elas estão super empolgadas, hein? Será que vem aí? O que será que essas meninas vão aprontar? E mudando de assunto, o Andinho foi buscar a Camilinha na escola. Todo fofinho, gente, pensando que ela iria desistir de treinar com o amigo dele, Alan. E olha só, o Alan não comprou a passagem dele e apareceu lá no horário do treino. E o Andy mudou totalmente a feição, né? Já se estressou, já não queria mais treinar. E a Camilinha está adorando tudo isso, todo mundo tirando sarro. O que será que vem? Vai ser babado esse treino de hoje? Confira o vídeo e assista até o final e fique ligadinho no canal. Desculpa a demora. Pera aí. Passou na cabeça agora, hein? Eu Sim. prometi, eu cumpro, viu? Cara, falta só outra chegada que tá fazendo a ficha. Deixa eu ver aqui. Tá ali, ó. Meu Deus, gente, eu tô nervoso por elas. Vamos sentar aqui quando a Daninha chegar, eu saio da cadeira dela. E perguntou pra Zé como olha mais, é tudo? A barriga e as costas. Aqueles abraços também não, né? O braço é tão Acho que pequenininho. vai aqui. Deixar ela toda modelada, moço, pra ela ficar, né? O bem. Quero bem dar, viu? Por favor. Vai fazer a papada também? Ok. Mandar só lua, viu, papai? Meu Deus. Tô perguntando o peso dela e a altura, ela não sabe. Minha altura eu não sei. E o O peso peso não. é 62, Sabe por quê? 63, 64. Doutor, que adivinha? Sabe por quê? Ah. O peso, e assim que o senhor sai com o outro. Tirar a roupa, ficar despida agora. Ver o antes. E depois a gente vê isso depois, né? Que tá babado antes, viu, amiga? Sou sua amiga, mas tá difícil. Tô brincando. altura, só Deus sabe. Então, mulher, tua altura? E 46. Eu não tenho. Sete. Não tem 1,50 m, não. Eu tenho 46. Por aí, eu tinha 45, aí eu acho que eu tenho 47. Que aí o peso, eu tô fazendo 49,4. Engordando, né? Massa muscular. É, também faz 2 dias que tu malhou, vai ter massa muscular onde? Eu já disse que vocês me encham de perguntas. Sim, Daninha tem 16 anos e vai colocar silicone. Com autorização da mãe dela, tá? Que só é possível essa cirurgia. Ela com essa idade, com autorização da mãe. A mãe vem, assina depois que a gente fizer todos os exames, mas ela tem 16 e vai fazer a cirurgia de silicone com 16. Tá bom? Gostou, garota? E agora falta tu botar essa Pulou, batinha, querida. né? Eu vou dar essa roupa também? Vai, né, mulher? Vai ficar um vestido largo em mim. Ô, meu, não é um look pra sair, não. Olha esse resultado. Gente, é um novo método de cirurgia. Em apenas alguns minutos a paciente já fica. Mostra, Daninha. Olha o balanço. O meio da foto, o outro, é porque ele não é tão demorado. Daí ela só botou em um, daqui a pouco ela vai terminar o outro. Dá uma voltinha assim pra gente ver a diferença. Incrível, incrível. Olha esse resultado. Gostou? O meu só deu Vem, pra um. O doutor tem o que fazer, vai. O meu só deu pra um. Já pegou a mão. Bateu, passa, dá de passar. Quer pegar um silicone? Não, não vou pegar no silicone, não. Vem, então, entra aqui pra tu pegar no silicone. Mulher, gente, oi, tá bem? Peraí, ainda vem um por vez, que aqui é um consultório do doutor. Peraí, ainda. Lezinha. Ops! Ou vai que eu vou cair. Ó, o silicone, tá? Pra tu ver. Aqui não entra nas coisas do doutor, não. Aqui, ó. Não tem líquido, não? Não, isso é um gel, né? Vai ficar um líquido pra furar o bicho e descer o líquido. Já quer destruir, ó. Não estoura, silicone. Claro que estoura. Tu... Gente, meu Deus do céu. Que é isso? Muito estranho. Vem, Camila. Olha que mais moto, Camila. Aqui, que tá na minha mão, ó. E se eu jogar
no chão. Chega, que ela tá aqui, já era o negócio no chão. Ó, que tá aqui, ó. Mas fica isso dentro da pessoa. Daninha tá fazendo. Kathleen. Vamos ensaiar, viu? Vamos ensaiar. Pelo amor de Deus. Daniela tá aqui nos procedimentos. Volumes. Aqui são volumes e modelos diferentes de implante que a gente pode utilizar. Então, assim, a gente vai utilizar em vocês modelos diferentes, texturas diferentes. Mas por quê? Porque cada uma tem sua composição anatômica, tem um desejo individual. E o que a gente pode fazer para deixar mamas parecidas e melhores? No teu caso, a gente vai utilizar um implante com uma espuma de poliuretano, porque ela vai dar mais adesividade. Eu vou colocar ela acima do músculo, porque eu quero que a prótese compense parte dessa sua frouxidão de pele. Você tem uma flacidez pequena, mas já tem uma flacidez inicial, e com isso a gente consegue compensar. Essa prótese aqui consegue compensar esse tipo de flacidez melhor, tá? Ela funciona como se fosse um velcro, né? Então, assim, ela adere, né? Não precisando a gente fazer outros suportes para ajudar a segurar. A própria prótese junto com a pele vão ajudar nessa sustentação. Já no seu caso, a gente vai utilizar um implante um pouquinho mais profundo. A gente vai colocar um dual plane, uma recuperação 24 horas, é mais rápida a recuperação de mobilidade e tudo mais. Eita, que babado. E assim, a gente vai utilizar uma próxima de recuperação 24 horas. Ela, diferente dessa que é uma macro textura e essa micro textura, a gente vai utilizar a de nano textura, que é uma prótese praticamente lisa. Ela permite menor atrito do músculo e com isso você permite uma mobilidade muito precoce. A gente tem todos os cuidados para fazer 14 pontos que a gente tem que seguir para diminuir sangramento, infecção e tudo mais, mas que te permite uma recuperação bem mais rápida, sim, tá? E aí a ideia desse implante é que toda a estrutura muscular ajude no processo de sustentação. E no seu caso a gente vai ser uma mamoplastia híbrida também. O que é isso? A gente vai utilizar um pouquinho de gordura para corrigir a diferença de uma para outra. Recalque automática? Aí, em relação a tamanhos, no seu caso, Daniela, ele vai ficar entre 250 e 275, tá? Vai ficar muito grande. Não, né? Vai ficar muito grande. Geralmente a sua mama, com a próstata muito perto da mama, gera um nível de atrofia. A própria glândula diminui um pouquinho no decorrer dos meses, tá? Eu vou te mostrar um caso de um paciente, uma senhora, de 60 e tantos anos, e que a gente colocou o implante de 245 e deu pra compensar sem problema. Bonitas de silicone. Menina, poder dizer que a gente é respeitada. Pra você ter uma ideia, essa é uma senhora de 65 anos. A gente utilizou, ela já tinha flacidez de indicação de suspensão de mama. Então eu optei por uma prótese de poliuretano, né, pra poder melhorar essa sustentação. E aqui, ó, tá vendo o nível de flacidez? E aqui ela. Eita, menina, a senhora ficou. Tô com e implante de 240, não são implantes grandes, e já a gente já conseguiu compensar e dar uma. Esse também. Esse deixa eu ver aqui, gente, eu já volto. Deu agora. Olha o nome, Renata. Deixa eu dizer a verdade, diga na cara dele. Pois diga. Quer buscar quem na escola? Minha princesa, por quê? A tua amante é. E quem é a amante e tu é o quê? Sou nada sua mais. Oxe, tu era namorada dele? Eu lembrada de ontem. De ontem o quê? Só queria me catucar, meu rabo. Nossa, conversa, Renata, pelo amor de Deus, mulher. Eu falo na cara, meu amor, viu? Aí ele queria te catucar, era? Ele só quer me catucar e me usar, quero ele mais não. Eu tô começando a acreditar nela, viu? Como assim? Não tem lógica, não. E aí, hein? Catuca ou não catuca? Você vai me perder nesses dias, sabia? Por quê? Quando eu tiver de dente de mega, você nem vem até da minha procura. E se eu for? O problema é seu, meu amorzinho. Ela é louca por eles, né? Vai querer não, se eu for. Eu quero mais não. Mais. Nem se eu chegar com jeitinho, assim. Tá de perto, vai atrás da sua amante, vá. Ó, oh, baixa o cabo. Vai atrás da amante, ela é a mulher. É, laço tu que... é a mulher, então? Que ela é a amante? Só na fiel, cabeça... somente. Tu é a fiel? Somente, só. Baixa o rodo. Então se eu for atrás... Ela jogou, foi? Não, caiu. Meu amor, faça a distância, vá se embora buscar sua namorada. Oxi. Nós terminamos. Renata, vem cá pra nós conversar uma coisa. Não quero nada pra conversar. Vem aqui que eu tô chamando, vem cá. E yeah. É. Valeu então, obrigada. Ô mulher, valeu porque eu tô muito cansada. Senta aqui então. Passa amanhã, que é domingo. Vem aqui, senta aqui. Renata.
Ô, Renata. Só que meu rodo... É. Ó, escute. Diga. Não coloque na sua cabeça que o macho dos outros é seu. Ó, meu amor, se, não se preocupe que eu não quero ele não, sabe? Senta aí que eu tô falando com você, senta aí. Vai se torando, vai engasgando mais. A gente não faz plano com o macho que é dos outros, não. Vai falando, eu tô escutando. A gente não pode desejar o que é dos outros, não. Vai dizendo. A gente não pode pensar no futuro com o macho que é dos outros, não. Ai, nem ligo com machos. Aí a senhora bota na cabeça que Andinha é seu. Pelas Senti que eu tô conversando com você. Escoitada. Pelas brincadeiras que ele tirou com você. Brincadeira? Tem na feira. É. Aí você acha que brincadeira é liberdade. Tá toda apaixonada. O pinguelo coçando pro macho dos outros. Meu amor, eu não. Eu me garanto. Sente. Ô, mulher, diga o que você quer falar. Porque se garantisse, você ia atrás de macho solteiro. Porque ele não é comprometido, mas ele gosta dela. Tá entendendo? Pode ficar, eu tô empatando. Ai, quando ela pega, uma barriga e vai criar quem? O papai, né? Vai pegar a barriga aonde, mulher? Não pega não, eu ia falar agora. Fale. Fale. Fala não. Olha, passando a mão na perna dele. Não. Eu falo, quer que eu diga? Fale. Não, por favor. Já sou ouvida. Que gala pega filho. Gostou da minha vida? Eu trago quem aqui? Você vai ficar? Só Camilinha. Eita, fechou. Então, se tivesse falado outra chegar... pessoa, eu tinha botado ela pra lá. Só Camila mesmo. Tu é amiga que anda junto e abraça e é cobra, né? Cara, meu amor, só cobra e irmã, né? Cara, que ajudou ela, né? Mas... Olha, ele botou tu pra vir aqui e o resto lá. O povo vai ficar irado com tudo, sabe? Não, né? Pelo amor de Deus. Olha, a Renata falando por mim. Deixa eu falar. Ei, tá aqui pispincando. A bolsa batendo aqui já nas coisas. Oh, meu Deus, tem jeito não. Fiquei nervosa. Eu tô achando não, né? Carro mesmo. Novo. Eu tô tentando, eu juro. Achou? Pronto. Pronto, aí, ó. A voz tá chateada. Como foi a escola hoje? Foi perfeito. Daninha dormiu na sala de aula. Dormiu? Quantos pontos eu ganhei? 10. 10, mulherzinha! Foi um puxa muito, muito grande. Não, foi não. Oh, eu fiquei assim nela, mas ela dormia, ó. Não, mulher. Ela dormiu. 50 ela não quer baixar, não. Quer acordar de manhã cedo. Agora ela acordou, foi só o prêmio, já tava tudo feito. Eu tô passando que ela dormiu. 50 não vale, não? Não, que não é fuxico fora do comum, é um fuxico que você já, né? Já cometeu também. Aí se for 50 dela, tem que valer 50 pra você também. Como assim? Tira 50 seu, tira 50. E Daninha e Kathleen fica comigo um pouquinho na sala. É. Vai ser assim o roteiro de hoje. Sim, eu fui um negócio na escola também. Fez o quê? Lembradório. O quê? Tem uma menina lá na escola. Ah. Ela é pequenininha. Eu tenho brincadeira com ela. Sim. Chama ela de minha filha. Sim. Aí eu brincando, puxei o cabelo dela. Só assim, tipo. Só assim que nem eu faço com o Renato. Só tu. Só assim. Aí teve isso. Foi. Só. E o quê? Que vem um i aí ainda. E fala normal com o menino. Não bate em ninguém. Tá errada essa história, quando ele chegar, eles vão contar o que realmente aconteceu. Porque se ela tá contando é porque eles, ela sabe que eles vão contar. Não, pelo menos. Aí já a gente conversa de novo, minha gente. Olha, vamos pra casa, vamos pra casa. Peguei a linha, viu o que é? Viu o que é? Câmera tá falando com ele ontem pra ensinar pra ela, sabe o quê? Malhar. Seu personal dela. E ele tá por fora da linha do bem. Pega a linha, pega a linha. Ei, pega a linha, pega a linha. Mas é o melhor, né? Ele falou que ele que Andy não estava sabendo ensinar os agachamentos dela direito. Porque ele só queria saber de Daninha, só sabia ensinar a Daninha direito. E agora ela pegou o amigo dele pra ser personal dela. Tava falando babado, pega a linha, pega a linha. Mas é claro que ele não vai vir, eu vou terminar a minha janta. Claro que ele não tá vindo? Pois ela comprou só a passagem dela, viu? Ele não comprou passagem, não. Não, mas tu organizar a mulher dele. Meu amor, você disse que ele, o dinheirinho era o dele. Ele não passou o cartão fazer o quê? Ele quer? Não, ele não. É não, tá fácil. Chega, mãe. É não, né? É não. Que susto. Tô perdendo o controle da minha casa. Se esse menino chegar aqui com roupa de academia, ele volta, viu? Ele volta. Deixa eu cuidar em... Tô dizendo mais nada aqui em casa, juro. Tá tendo moral mais, não? Tô não. Tá tendo moral mais em Camila, né, meu amor? Que ela tá combinando. Não tô tendo com ninguém mais aqui em casa. Não tô tendo mais com ninguém. Tá babado ela.
fazer uma macarronada com sardinha hoje. Marcando com ela pra fazer personal com ele. Gente, eu vou fazer uma macarronada aqui, eu venho já. Passa pra... Tudo bom? Tu ia perguntar quem é. Tinha nada certo, não foi não? Foi isso? Te treinar? Foi isso o que, sonsa? Olha como é sonsa. A gente vai treinar com a gente. Por que tu não comprou a passagem com uma delas hoje, hein? Eu tenho que ajudar uma garotinha a malhar, né? Tem gente que não tá ensinando bem. Tu chamou o boy Daninha? Eu? Eita, que me deixa o bichinho aí. O que é que tem, mulher? Mas ela chegou farpando o amigo dele, gostei não. Mulher, melhor ter dois. Foi, chegou farpando você, não foi? Não, melhor ter dois, é melhor ir os dois. Aí vai treinar quem? Vamos malhar, né? Todos. Eu tava dando muita atenção, só a Daninha aí. Ai, eu já tô com preguiça de ir pra academia, eu tô querendo até cancelar isso aí de hoje. O que foi? Né? Mulherzinha, pode perder tempo não, viu? Onde foi perna, hoje é braço, senão vai perder o foco. O corpo vai voltar. Mulheres vão voltar. Hoje é perna eu. O corpo vai voltar. Ela já inchou já, né? Pra ela. Tá falando de quê? O corpo vai voltar. Se tu fosse personal bom, tu ensinava direito, viu? Ei, já perdeu todo dia. Então hoje eu não vou ensinar ninguém, viu? Já perdeu o corpo, agora vai estar só uma disputa de macho. Já perdeu. Tá de personal. É uma disputa de macho, é já perdeu. Tô bem de boinha, tô aqui com a. É pessoa se revelando, né? Boinha e. Tu tá de boinha, não, meu amor. Você tava marcando sua falsa. Oxi, só vai pra academia hoje que já veio com roupa. Mas amanhã vai ter que buscar o documento, resolver suas coisas, né? Que tirou o RG. Não é cada um resolver suas coisas, ver sua família, né? É. Só escapou hoje porque já veio com essa roupa. Dia 21, carai. E aí, filha, ajudar meu banho na minha filha que eu ganhei mais. Eu mostro a você, meu amor, que eu passo de você nessa votação, você vai ver. Uma casquinha. Tá de jeito, ó, toda quebrada. Só que vou passar de você porque você tá aqui presente, pô. Não tem como. Não tem como passar dele. Tudo é possível nessa casa. E tu, Renata, vai ficar com que pontuação? Não sei, né? Vou acordar pra ver, acordar mais cedo. E quem sabe, Renata? Não sabe. Uma bosta! Não tem como! Vai ficar com o que com o quê? Eu passei a noite toda lá fora e voltando. E agora vai ver o ar. O quadro tá assim, ó. Vou já apagar isso aqui que eu já coloquei os pontos. E vamos começar o dia 17, né? Já voltei o meu dia 17. Rojão, já sou, tá. Deixa comprando. Aí! Vamos o que aí depois pra me inspirar pra amanhã? Pra eu conseguir fazer. Daninha, varanda, banheiro, quarto, louça, fogão. Tem que comprar um lápis novo aqui, porque dá lavado. Ei!